BTM informa. Evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Pinheiros. Acesso à linha 4, amarela, do metrô. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Envie torpedo SMS denúncia para 971504949. Hebraica Rebouças. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
estação Cidade Jardim. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Acidentes. Não sente no piso do trem. Vila Olímpia. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Vítima, avise um empregado da CPTM. Se vir algo, seja testemunha contra este delito. Berrini. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.
Thank you.